noite desta sexta-feira, o ginásio coberto Abidoral Timbó foi cenário da seletiva da Miss Ipu 2024. 13 jovens, cheias de sonhos e expectativas, disputaram uma vaga entre as 10 finalistas que irão concorrer ao título de Miss Ipu. Parte das comemorações dos 184 anos de emancipação política da cidade. Sob os olhares atentos de um júri especializado, as candidatas desfilaram mostrando beleza, simpatia, elegância e muita desenvoltura. E após uma seleção acirrada, foram escolhidas as 10 jovens que seguem na competição. Ana Cecília Souza Lima, de 18 anos. Ana Clara Rodrigues de Souza, de 21 anos. Ana Clara Souza Ribeiro, de 16 anos. Ana Luísa Aragão Rodrigues, também com 16 anos. Andressa Maria de Paiva Gomes, de 21 anos. Francisca Janiele Soares Mororó, de 16 anos. Lara Beatriz Amâncio Freitas, de 17 anos. Maria Eduarda Alves Dias, de 18 anos. Maria Cailana da Silva Freitas, de 20 anos. E Maria Vanessa da Silva, de 19 anos. Agora, as 10 finalistas se preparam para o grande dia, quando uma delas será coroada Miss Ipu 2024. Em um evento que promete marcar as celebrações dos 184 anos da cidade com muito glamour e elegância.